dois. Faz tempo. Dá, pô. De metalcore aí. Vamos aproveitar pra pôr em todos aí, negão. Vixe, não dá. Não, é porque as músicas, pô, são pesadas, entendeu? A gente tá tudo em dó aqui, o baixo aqui tá. E aí, tem umas partes que o Rony tava fazendo aí.